É muito bom estar com você aqui no Entre Elas. Hoje estou aqui na Maison Vitória para duas entrevistas, gente, bem interessante. Primeiramente, vou fazer aqui com a Charmila Chambó, modelo, atriz, e depois com a blogueira de moda super chique e atualizada, Bia Nicastro. E looks também maravilhosos que vocês vão adorar. Então vai estar super legal, quero que vocês acompanhem. Vamos primeiramente conhecer aqui a Charmila. Tudo bem, Charmila? Tudo bem. Então tá bom. Qual que é a sua idade, Charmila? 20 anos. Altura? 1,81. Vamos falar um pouquinho da sua carreira de modelo. Como que tudo começou? Bom, isso vem de família, né? Meus pais se conheceram desfilando. E desde pequena eu escuto eles falando as histórias de quando eles desfilavam. Minha mãe também, aqui em Arapongas, ela trabalhava no banco, então participava de vários concursos. Ganhou vários concursos também, como Rainha da Passarela do Paraná. E isso foi um estímulo para mim. Então desde pequena eu escuto. Uhum. E isso eu fui tentando, como se fosse um espelho, né? E hoje em dia, graças a Deus, eu tô conseguindo seguir esse caminho. Ai, que bom. Então foi uma ajuda e tanto para tudo começar, né? Exato. E também, gente, a altura, beleza, eu acho que ajuda muito, né? Principalmente para a carreira. Eu sei que você participou de um concurso que teve a Globo Esporte, fez junto na Stock Car. Como que foi isso aí? Conta pra gente. Entre os meus trabalhos como modelo, teve um evento no Autódromo de Londrina que teve a corrida da Stock Car. Então, a gente trabalhou lá como grid girl, que eles chamam, né, nos boxes dos pilotos. E um dos produtores do Globo Esporte estavam lá. Uhum. Ele veio, conversou comigo, falou que estava selecionando algumas modelos bonitas para participar do concurso e ele me escolheu. Então, fui eu e mais 5 meninas. Uhum. E nisso, a votação foi para o site do Globo Esporte. Aí, essa foi a etapa regional. Aí, eu consegui vencer a etapa regional através de divulgação nas redes sociais, jornais da região e da minha cidade. E depois teve a etapa nacional, que foram meninas do Brasil inteiro, que por onde a etapa da corrida passou, eles também selecionavam, fazia a regional e a nacional. Então tinham 10 meninas. E eu consegui essa vitória e esse título de Gato Stock Car 2011. Ai, que lindo, viu, gente? Até no, você pode acessar o site da Globo Esporte, é isso? Isso. Pra ver as fotos? Isso, na página da Stock Car. Ah, gente, isso. Então, olha que legal. Agora eu queria saber, pra cuidar do corpo de modelo, não é mole não, né? O que você faz? Olha, é muita disciplina, eu tenho personal, ela trabalha, a gente trabalha diariamente, né? E o meu nutricionista também, ele passa a dieta e eu tenho que seguir regradamente, né? Porque a chave, o segredo de um bom resultado é a alimentação. Porque exercício eu gosto de fazer, então pra mim não é sacrifício nenhum. Uhum. Se depender de mim, eu passava o dia inteiro na academia porque eu gosto. Agora, a alimentação é a chave de ouro. Todo mundo quer, né? Comer pouco pra manter o corpo bonito. Mas hoje, com o nutricionista, é bom que você pode comer a cada 3 horas e acaba comendo bastante, né? E fica com um corpo bem legal. Sim. Fora que cuida da pele, do cabelo, isso é muito bom. Agora eu sei que você participou de um filme, juntamente com o Dedé, foi isso? Sim, o filme foi um dos frutos do concurso, né? Então, juntamente com o meu empresário, que após o concurso eu assinei um contrato com o empresário, que ele é do Rio de Janeiro, aí ele conseguiu essa participação no filme pra mim. E foi super legal, porque o Dedé, a gente cresceu vendo os Trapalhões, a turma do Didi, e ele sempre fazia algumas participações. Então foi muito emocionante, e ele é muito gente fina, entendeu o que eu estava começando, então me deu a maior força, foi bem legal. Então é bom pra você que quer seguir a carreira de atriz, não é mesmo? Sim, agora eu tô procurando me especializar mais nessa área, né? Pra colher os frutos, eles dizem que eu tenho vocação, e eu quero investir isso para ver até onde vai, se Deus quiser, tá tudo certo. E como você sente em frente às câmeras? Bom, no início eu me senti um pouco travada, né? Agora eu já tô criando afeição pela câmera, familiaridade, né? Então tá começando a fluir mais e eu acabo me sentindo à vontade, que é um meio que eu gosto de estar com pessoas, né? Bonitas e inteligentes, influentes, então para mim é bem legal. Ah, é legal.
Seu maior sonho? Olha, é ser bem sucedida nessa carreira, que é muito difícil hoje em dia, você manter uma estabilidade, porque é muito fácil você subir, mas você manter é difícil. Então depois que eu, se um dia eu alcançar essa estabilidade, eu ter a minha família e viver assim tranquilo, poder viajar com os frutos que eu vou colher dessa carreira agora. É isso aí. Agora um bate-papo, um jogo rápido. É... sua maior qualidade? Eu sou pé no chão. Ao mesmo tempo que tudo isso está acontecendo, eu procuro refletir, enfrentar tudo isso com calma, porque se você coloca a carroça na frente dos bois, né, as coisas acabam acontecendo de uma maneira diferente do que se você tivesse calma. Então, eu acho que eu sou bem pé no chão. Apesar de estar acontecendo tudo isso, eu procuro manter a calma. Tá certo. Seu maior defeito? Bom, apesar de eu tentar manter a calma, eu sou muito ansiosa. Então, às vezes, isso acaba conflitando, né? O que você aprecia nas pessoas? Olha, a honestidade. Para mim, isso é fundamental. Sua atividade favorita? Sair com os amigos e o meu namorado, viajar, que é a válvula de escape. Ai, gostoso. Qual a sua ideia de felicidade? Essa estabilidade profissional, né? E ter a minha família. Muito bom. Qual a sua cor favorita? Lilás. Lilás? Um ídolo. Ídolo? Bom, o maior deles é Deus. E depois vem os meus pais. Ai, que legal. Uma palavra favorita? Essa eu peguei. Pegou. Te peguei. Olha, palavra favorita... sinceridade. Muito bom. Moda pra você? Apesar de existir as tendências, eu procuro sempre pegar algo que tenha a ver com a minha personalidade. Então não é só porque tá na moda que eu vou usar. Então eu procuro fazer aquela seleção do que tem a ver com a minha personalidade. Peça-chave no seu guarda-roupa? Pretinho básico. Charmila por Charmila. Charmila por Charmila. Tava pensando se você ia perguntar e caiu. Vamos ver. Eu sou feliz. Eu procuro levar a vida tranquilamente e felicidade. Charmila por Charmila se resume em felicidade. Ah, muito bom. Adorei conversar com você. Agora eu vou no próximo bloco conversar com a Biane Castro, gente, blogueira de moda super chique e atualizada. Vamos saber um pouquinho dela, como é esse mundo, né, do blog. E depois montaremos juntamente com a Bia e a Charmila um look maravilhoso, mas quem vai explicar melhor é a Bia no próximo bloco. Já voltamos. Obrigada. De nada. No surprise, love has knocked me down, 'cause I saw